Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.
Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita. Permito que meu corpo se cure naturalmente, em sintonia com a vida e minha saúde perfeita.